Representa uma estrada que longe pra trás ficou. Cabelos brancos,
corpo cansado e corcundo, trazendo as marcas do mundo que o tempo não levou. Traz na lembrança os bons tempos de outrora, que pra sempre foi embora, só a saudade ficou. Oh meu Jesus, tu que és o nosso guia, abençoe neste dia os pais de todo o país. Faça então que compreendam a verdade, que possa na eternidade ter uma vida feliz. Estamos vivendo os últimos dias aqui no mundo. Não há nada que os homens possam fazer. Quando a luta e a aflição tomam conta do mundo inteiro, enquanto a ciência aumenta, nações vivem em desespero. Fome está chegando em toda a face da terra. Terremoto, tem muita doença, tem muito rumor de guerra. Em desespero está vivendo. É o princípio de dor que está chegando. Os homens buscam a solução, nada pode encontrar. Muitos perecem por falta de pão, outros roubam para se alimentar. Quando isso está acontecendo, o inimigo segue trabalhando, dividindo com o povo de Deus, porque sua hora já está chegando. Despertar, igreja amada do Senhor Jesus. Estamos vivendo os minutos para final. Os anjos lá no céu, a ordem de Deus, estão a esperar para vir com Jesus nas nuvens, sua igreja arrebatar. Que dia glorioso será quando subirmos ao Pai Celeste. Estamos livres da condenação, vivendo ao lado do Divino Mestre. Que nos maltrata.
Quando Jesus vier nas nuvens, os salvos não vão mais sofrer. E tu, ó mundo cruel, para sempre irá padecer. E a igreja que aqui for fiel, com Jesus lá no céu vai viver.
Jesus descansar. A estrela aparece e brilha no céu todas as noites. A lua aparece e desaparece, embora se vá. Nasce o sol e brilha o dia e vai também. Mas a esperança nunca sai. A esperança que eu tenho não passa. Eu espero meu Jesus voltar. A saudade cada dia aumenta. Quero ir, oh Jesus, descansar. Querida de amor.
nosso amado missionário em outras terras. Estão pregando a mensagem do amor, longe da pátria e de todos seus parentes, mas presente no Espírito do Senhor. Missionário, nosso irmão tão querido, quanta saudade nós sentimos de você. Longe, distante, resgatando os perdidos, para o reino do Pai que é todos teus. Ó missionário, quanto é tão glorioso quando Jesus tocar em nossos corações. Ir aos campos da seara tão distante, pela fé anunciar a salvação. Se não ajudas a obra missionária, pelo menos faça uma oração a Jesus que os enviou para a batalha. Aos missionários nosso Deus dá proteção. Se levantam, alegre brincam e cantam no mais perfeito amor. E eu fico a meditar como alguém pode negar a existência do Senhor. Quando a lua desponta, logo então o sol aponta, iluminando o céu azul. A estrela d'alva se esconde, na mesma hora se esconde nosso Cruzeiro do Sul. As crianças se levantam, alegre brinca e canta no mais perfeito amor. Eu fico a meditar como alguém pode negar a existência do Senhor. Thank you.
dias ter. Vai cantando, eu escuto teu cantar. Teu cantar é tão bonito, faz soar no infinito. Subir neste